Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Som do elefante. Fatos sobre o elefante. Animal de grande porte. Existem 3 espécies de elefante: elefante africano de floresta, elefante africano de savana e elefante asiático. Os elefantes podem medir até 6,5 metros. Chegam a velocidade de 40 km por hora. Podem pesar de 2.700 toneladas até 4.000 kg. Tanto fêmeas quanto machos possuem presas de marfim. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações para garantir que você será avisado dos próximos vídeos. Até mais!